remédio é ficar quieto. Vigia tem. É. Vigia. Tem um menino do caminhão, tá aí? É, oi, tá, cadê o menino? Tá aí, não? Não, ele tá cortando lenha. Ah, tá cortando lenha? Tá. Eu vou dar uma olhada aqui, tá, entrar, como é que tá, olhar. Como é que tá, viu? O baldame ele já foi. Tá feito, né? Falta só um radiezinho aqui agora. É, falta o radiezinho. Falta só um radiezinho, vai aproveitar toda essa terra, né? Porque vai fazer a bacia, né? Tem um tanque bom, viu? Aí eu acho que ele deixa a saída dos canos, né? É, ele deixou a saída dos canos já aqui. É. Ele, quando ele escavar isso aqui, que botar um radier, isso aqui vai sair, vai. Vai ficar bom, porque não precisa subir esse tanque tanto, né? Porque ele faz. Baixa o filtro. É, baixa o filtro. Baixa o filtro. Pra não ter que fazer baldame alto. E pelo que eu vi aqui, Rodolfo, acho que vai caber o outro tanque aqui, não vai? Deixa eu tirar aqui pro filtro. Vamos tirar aqui pro filtro esse aqui, ó. Vê daqui para lá quantos metros dá agora. Aqui já dá menos dois, né? É, daqui para lá. Aqui, pessoal, nós medimos no pé, viu? E dá certinho. Dá 9 metros até a cerca. Tá vendo? Se botar a trena, dá errado, né? Se botar a trena, dá errado. É. Então, ainda vai sobrar um É, isso dá corredor lá. para ele fazer um filtrozinho aqui no Dá meio. para fazer o filtro aqui no meio. E dá para caber quatro tanques, viu? Cabe. Dá para caber quatro tanques. Agora, pessoal, o que é difícil, né? Porque eu acho que isso deve tá acontecendo com esse Brasil afora aí, à toa, né? Os pedreiros nunca trabalharam com esse tipo de sistema, né? E o que é que acontece? Vem fazer um serviço desse aqui para fazer esse baldame e fazer esse aterrozinho aí, que é coisa tão prática, tão fácil, né? Principalmente nessa terra aqui que é bem mais fácil, uma terra mais solta, né? E o cara comprou 1.500 para fazer essa terra aí. Quer dizer que ele vai Mas só afastar a terra. rampa, piso e tudo, ou só o baldame? Eu acho que. Tem que ver, né? Se precisa, será rampa também, o Ele concreto, a falou o ferragem da baldame, rampa. ele falou no baldame, aí eu não É, tenho, não se sei, falou né? só o baldame, então no caso seria só isso aí, né? É. Não é possível, né? Porque É. sentar. Não é possível. Eu acho que deve ser com completo, né? Quando ele botar o radier, vai aumentar ainda mais uns 10, 15 centímetros, né? É. E não precisa subir mais do que isso. Não. Não precisa. Jeitinho, basta botar o radier agora. Vai E ser bom porque ele vai tirar a terra, já vai tirar a terra. Em né? É. vez de trazer terra de fora, vai tirar. Tá entendendo? E essa terra que sobra vai servir para fazer a rampa do filtro. Rampazinha do filtro. Agora vai ter um filtro para dois tanques, vai dar certinho para dois tanques aqui, o outro, dois tanques do outro lado, né? Ele conseguir fazer os quatro que ele está pensando, né? É. Mas é isso. Eu sempre digo que quem tem vontade tem a metade, e esse menino está com muita vontade, pessoal. Ele está com muita vontade de fazer, agora sem experiência nenhuma. E aí pode pagar o preço, pode ficar caro, porque quando a pessoa não tem prática e. Quem está contratando não tem prática e quem está fazendo muitas vezes nunca fez. Aí fica difícil, né? É. É porque também que querendo ou não tem um receio, né, por parte do profissional, né? Tem um receio, né? Você É. teve receio? Quando eu fui construir o meu, Sim. né, o grande receio era justamente porque era algo tipo parede muito fina. Sim. Aí lá eu ia levantar uma parede que tipo para sustentar bastante água tudo e que tipo não levava uma brita. Sim. Aí tem outros detalhes, por exemplo, ferragem. Ferragem a gente sabe que quem trabalha na construção sabe que tipo todo reboco ele é poroso. Sim. Então ele absorve oxigênio, né? Que ele não chega até o ferro rapidamente
vai entrar no processo corrosivo e vai estourar. Então tem vários tipos Sim. que eu acho que os pedreiros, o pessoal que vai fazer, fica com medo Fica da com medo. responsabilidade de Sim. dar errado e a responsabilidade cair sobre eles. Ah, tá. Entendeu? Imagina aí, tipo assim, o cara chega e tipo nunca fez um negócio ou tem algum receio sobre alguma coisa e acaba às vezes cobrando e no final das contas dá errado. Dá errado. Aí o cara que contratou Por isso quer que que o ele tenha a é. responsabilidade de fazer. Por isso que o acompanhamento de quem conhece é muito bom nesse sentido, né? Às vezes tem pessoas que vai. Hoje você não tem mais problema. Não, agora pela experiência que eu tive com o meu, quando eu for fazer para mim, tem até sete tipos de coisas que eu fiz com excesso que eu não vou fazer, porque Não foi só o gasto. há necessidade, É, né? hoje eu já vejo que foi desnecessário. Desnecessário. Tipo, bota 2,5 centímetros de concreto, aí eu disse, É. não, se passar de dois não tem problema não, dia pro menino, aí a gente lá fazer uma camada mais grossa. Eu tava A vendo. parede com 4 centímetros, a minha lá tem quase 6. Então tem certo tipo de coisa que eu vejo que... É. Eu tava vendo, o menino mandou um trechinho, não me lembro qual é o estado dele. Eu não sei se é Paraíba. Que eu não sei se é o terreno que é acidentado, que não dá pra gente perceber. Nos vídeos não dá pra perceber se o terreno tem algum É desnível, só se alguma for coisa. muito grande, aí É. percebe. Mas se não Mas ele for. tá fazendo. Deu um sapato lá com 1 metro de altura. Ixi. Assim, ó. Quer dizer. Eu fiquei olhando, mas será por que pegou essa sapata tão alta? Além de ficar bem desconfortável, se for É. aterrar, vai pegar muita terra, né? Muita terra. E o Então, gasto de. de Talvez matéria. fosse melhor a máquina fazer É, se aplanar for o despenhado, e terreno. se É. for nivelado o terreno, que eu não sei, vou até deixar aí para você me responder aí se o seu terreno é nivelado. Porque se o terreno é nivelado, ou desnivelado, o primeiro tanque, eu costumo enterrá-lo para o chão. E aí vai pegando sapatas mais baixas, né? E quando eles querem pegar a sapata com 40 centímetros de altura, que eu deixo, né? Dependendo do terreno. E aí, se ele já sai com 40 centímetros e o terreno está desnivelado, vai dar lá no final vai dar um metro e pouco. Isso é desnecessário. Isso é desnecessário. É melhor passar aí com o primeiro tanque já abaixo mesmo, lá no zero. E aí vai subindo, vai nivelando conforme a fiada de. O baldão vai Ou conforme o talvez tenha, desnível. no caso dele lá, quem sabe, só É. tivesse lá a gente conseguia bater os níveis e conferir, ver onde é que Conferir. Eu tá. não deu para entender, não. Mas de repente pode ter sido também a questão do filtro. Ninguém sabe se ele pensou logo no filtro. Aí de repente, porque quando automaticamente você faz o tanque, o filtro vai ter que estar Vai ter que lá. dar lá embaixo. Então talvez ele tenha feito alto assim para não cavar o filtro, Para não não cavar o se filtro. sabe, É, né? mas ficou. Mas aí sai mais viável ainda é cavar o Cavar o filtro filtro. baixar Cavar do o que filtro ter que e. levantar tudo. Porque agora ele vai ter que ter todo o cuidado com a compactação, né? É muito Todo perigoso. cuidado é pouco, né? É. Porque é um metro Essa de. É altura um toda metro. É aí, um metro. perigoso. É. Para bater e dar um problema é Tem que ligeiro. ver se ele colocou coluna, né? Colocou. Não, ele fez, está fazendo um serviço tá muito bem feito, né? Eu só não entendi para que essa A sapata de um altura metro. toda, né? Eu acho que é na Paraíba, acho que é em Sousa. Será que é Sousa, meu Deus? Não lembro bem direito. Mas, não, está fazendo bem feito. Só que vai ficar um desconforto terrível Vai para. ter que aterrar todinho. É terra todinha. Talvez ele vá ter que depois fazer um baldão todinho ao redor, fazer uma calçada para poder ficar Não, rendendo. E a despesa? eu acho que. Por isso que muitas vezes e tem muito, viu, pessoal? Fazendo assim os projetos assim, sem. Por conta própria, sem perguntar as coisas, né? Porque a gente tem as ideias que bate certinho para que as pessoas não gastem material à toa, não mão de obra desnecessária. E às vezes fica tão caro um projeto quando você não procura ver como é que devia fazer para evitar esse problema, né? Agora eu acho que tem outro detalhe também. Sim. Quando eu fui fazer o meu, eu tinha receios Sim. com relação a rapaz, vai segurar. Então eu trabalhei com um pouco de excesso em relação para que eu dissesse, rapaz, um negócio desse estourar. Então eu tinha esse medo. Cheguei, como tem vídeo dizendo, que eu até cheguei até sonhar os tanques estourando. Mas eu acho que tem outro detalhe também, que pode ser um caso de alguns e pode não ser. Mas se for de alguns, preste atenção a isso. Às vezes também investir mais tempo. Né, em estar assistindo os vídeos. Assiste 10, 20 vezes se for preciso. Eu me recordo quando eu estava fazendo meu, eu insistia, mas assistia muito. Eu não podia ter um tempo Que que tava eu estava olhando. assistindo o vídeo. Às vezes o grande problema também é porque as pessoas dão aquela olhada rasa e Rap, às vezes não quer assistir. Então a gente identifica isso em alguns. Então é importante também que venha se dedicar bastante nos Bastante, vídeos. bastante.
Até pelo menos essa etapa É. de aprender a construir os tanques. Depois aí pode relaxar um pouco mais. É, Mas todo cuidado é pouco. eu tenho um rapaz, acho que é no estado da Bahia, que o terreno dele, ele disse que em 50 metros tinha 1 metro de desnível o terreno. Falei, opa, pro filtro tá bom demais, né? Já ajuda demais no filtro. E aí ele me perguntou, e aí como é que eu começo o primeiro tanque? Porque lá vai dar uma sapata de 1 metro. Porque o terreno dele tinha em 50 metros, caiu 1 metro de nível, né? Falei, você vai deixar o seu tanque. Afundar um O pouco primeiro mais. tanque você vai deixar mais baixo. Ele não vai ficar com 1 metro de altura. Ele vai ter 1 metro d'água do mesmo jeito, mas a sapata está lá embaixo. Então ele vai aparecer 50 centímetros só. É lá No, no outro lá. vai aparecer aqui no primeiro tanque 50 centímetros e lá no outro vai aparecer 50 de sapata, em 50 metros. Porque você aterrou aqui. Você deixou o tanque no solo. Entendeu? Que Então. automaticamente, se ele saísse aqui a zero aqui, Ia estar com uma sapata ia de 1 metro. ter, e ele ia ter 50 centímetros a mais, porque 50 para jogar para dentro do filtro abaixo já é o Sim, suficiente. é. Mas ele, se ele saísse de zero aqui, lá ele tinha uma sapata de 1 metro. Ok? Com 50 metros. Então, São quantos tanques de lá? são 6 tanques. E a economia vai ser gigante. É. Aí eu falei, você enterra o primeiro tanque, dá uma enterrada nele, o segundo, tu vai ver que ele já está para cima. O terceiro, tu já está na flor da terra, como está isso aqui mais ou menos. Como está isso aqui. O quarto tanque, tu já vai ter uma sapata aí de uns 20 centímetros. E o quinto tanque, tu vai ter aí uns 30 centímetros. E o último tanque, tu vai ter uma sapata de 50 centímetros. Eu Maneirando demais o manejo, né? posso dar uma dica. Pode. Pegue bastante piquete, bastante linha Sim. e não veja como um prejuízo às vezes o pedreiro passar até mesmo, quem sabe, 2 ou 3 dias, se for o caso, marcando e remarcando. Mas meta a linha É para fazer cima e para certo. baixo. Pegue, e geralmente eu pego o piquete aqui, eu coloco aqui, por exemplo, eu boto onde o filtro vai começar. Eu Sim. boto ali em cima onde ele vai ficar descaído. Daí Sim. você consegue conferir quantas vezes for preciso. Sim. E não veja isso como uma perca de tempo. É não. Porque na hora que marcar e remarcar, que não existe mais nem É. dúvida, porque depois você remarcar, às vezes, ah, então dá para baixar mais um pouco É. É. esse ou aquele, ajustando. Quando você for começar, aí vai começar sem erro. Vai começar a ser erro. E sem contar, marcando bem marcado, dá até para mandar um vídeo para o senhor e Esse foi ajustando alguma trechinho que coisa. alguns mandaram, né? Uns mandaram uns trechinhos e outros já em funcionamento, outros tudo normal. Mas isso eu achei um pouco exagerado as sapatas. Que não dá para perceber nos vídeos se é o terreno que é tão desse jeito. Então, pelo que eu observei, se o terreno for plano, ou que tem um pouco de caída menos, não sei, eu acho que ele está gastando dinheiro de fazer 2 tanques num tanque só. É, pega muito tijolo. Muito tijolo. Não, tá Pega. sapata de 1 metro. Depois você vai olhar esse vídeo. E foi postado esse vídeo, foi postado uns trechinhos de cada um. E depois dá uma olhada, aqui tu vai ver a sapata. E eu não sei se dá para você enxergar se o terreno é nivelado ou ele é caído. Eu não deu para perceber isso. Quem começou o dele, acho que foi hoje, foi o menino também lá de Maracaçu. É, sei lá, o nome é assim, o nome da cidade. Maracaçu. Maracaçu, é Maranhão. É, lá no Maranhão. Lá no Maranhão. É, ele mandou o vídeo, tá começando dele hoje lá Está também. começando dele hoje, É, né? ele manda um Pois vídeo é, pra mim. essas pessoas que estão começando, olha, se tiver alguma dúvida, por favor, pode entrar em contato com a gente, me explica o tamanho do jeito, como é o seu terreno, me explica o solo do seu terreno, fala tudo, o desnível do terreno, porque aí a gente dá uma orientação para que vocês não gastem tanto desnecessário, né, É. Rodolfo? Porque é um gasto desnecessário. Muitas vezes a gente consegue eliminar esses gastos aí por mais da metade, né? Então eu peço a vocês que, se for começar o projeto, tem dúvida, para dar uma ligada que a gente vai orientar direitinho. A questão do filtro também é uma coisa que as pessoas querem fazer mudança por conta própria. Não faça. Não mude nada do projeto. Isso foi um estudo, isso levou um tempo para me estudar isso aí, para chegar aonde nós chegamos com a história da filtragem. Então as pessoas querem mudar de um jeito, querem mudar de outro. Então nunca se deve se mexer numa coisa que deu certo. Né? O meu lá tem um exemplo do meu lá. Tem um pequeno detalhe que eu fiz diferente. Sim.
como é tudo muito apertado lá, teve saída de filtro que eu coloquei, por exemplo, joelho para poder pegar de lado, Sim. para poder, se quando um resiste der problema, ser mais fácil trocar. Trocar. É um problema, meu amigo. Que não tem a Não eficiência. tem. Beleza, Não alguns tem. podem colocar curvo ou algo do tipo. Sim. Eu prefiro reto. Sim. Por mais seja apertado, um dia quando o resiste der problema, eu vou ter que arrumar um Vai jeito ter de que arrumar um jeito. ajeitar. Mas eu vi lá que eu tinha problema que a limpeza acabava não ficando tão eficiente. A água saía tão fraca. O bom é fazer como a gente ensina. Por exemplo, do projeto que a gente começou e estamos chegando hoje, há algumas mudanças que eu vi que era necessário, a gente vai mudando, mas a gente tem conhecimento disso aí. A gente tem um largo conhecimento como trabalha um sistema de filtragem. Então, quando as pessoas mudam por conta própria, vão amargar, quem sabe, um prejuízo. Muitas vezes não tem água que ele quer. Outra coisa que eu bato muito, as pessoas fazem um tanque de 60 mil litros e quer tratar de um tanque de 60 mil litros com 200, 300 escovas. Não é, não foi feito para isso. O resultado não é bom. Então, se ela foi calculada 8 escovas por cada metro cúbico, tem que ser obedecido isso daí. E aí é onde vocês veem o resultado. Por exemplo, eu vou mostrar daqui a pouco a vocês, um peixe hoje é quanto do mês? Hoje é 15, é? 15. Hoje é 15. Então nós estamos aí com 5 tanques, que vai completar 6 meses, dia 25. Falta 10 dias, né? Falta 10 dias para completar 6 meses. E vocês vão me aguardar agora que eu vou mostrar nesse vídeo como é que está esse peixe e vou fazer um peso de alguns peixes desses para que vocês vejam a diferença de quando você faz as coisas tudo certo. O meu lá, eu trabalhei o final de semana lá, organizando algumas coisas. Devido à questão do alevino, né? Então, eu fiz uma classificação lá, dei Sim, uma separada. sim. Então, eu tenho um tanque que eu fui tirando os que desenvolveram melhor, que já está no padrão do que eu vendi O ano com passado, 5 meses. com 5 meses, Foi. já está no padrão. Já tá chegando aí a 300 gramas, mais ou menos. Tá um peixe já bonito, já. Bonito. Tá vendo só? Então, Ele tá com... que Qual é o tempo que ele tá? tá com 90, 95 dias, eu acho, mais ou menos. 95 dias já tem peixe de É, 300 gramas. já tem, já. Pois é. Isso a gente devemos o tratamento da água, né? Porque nós não criamos peixe, como a gente fala, nós criamos água e colocamos os peixes dentro. O peixe tem que estar numa morada bem gostosa, com oxigênio bom, com água boa, para poder ele crescer, viver sem estresse, tá bom? Então vocês me aguardam daqui a pouco, eu vou mostrar esse peixe para vocês. É esse aqui, Luiz? É aquele, né? Então vamos para lá, vamos. É melhor tu subir, né? Melhor tu subir, que os bichos são acostumados a botar comida aí de cima. É, são sabidos, pessoal, viu? Cabas são sabidos. São sabidos. Ó. Pensa nos cabas sabidos, eles estão tudo ali embaixo da ponte, ó. Olha, tudo debaixo da ponte sem querer vir para cá, viu? Tu já pensou, rapaz, que cabra essa Porque ele vida? sabe que tem gente aí. É. E ele vê, sabe? Ele vê, parece que adivinha, viu? Tudo debaixo da ponte sem querer vir nenhum para cá. Tu já olhou? Vamos ficar de longe aqui, vamos ficar de longe. Agora não, gordo. Deixa eu vir para. Eu quero que você pegue bastante para nós mostrar pro pessoal. Pessoal, como são vazios, não vem. É. São sabidos. Eu precisava tirar bastante para. Ele pegou e pulou. Sabe que tem gente aqui? Ó, lá debaixo da ponte tá cheinho, ó. Olha. Vamos ver, vamos ver. Arrocha, gordinho, com tudo. Pegou. Pegou. Pegou três. Pegou um bocado, não. Pegou pouquinho, mas parece que é um bocado, porque os bichos estão grandes. Tão grande, né? Então eu vou pesar um peixe desse aqui. Tira aí, Rodolfo. Olha como é tão bonito. Olha, rapaz. Dois peixes. Deixa eu mostrar esse peixe pro pessoal, porque
pessoal tem direito de ver esse peixe, não é possível. Ó, mostra aí, Rodolfo, pra ele. Olha, pessoal, que peixe. Ô, Luiz, esse peixe tá completando quanto? Dia 25 completa 6,5. Dia 25 completa 6,5. Você sabe me dizer quantos tanques nós temos nesse pote? 5. 5 tanques? É. Você sabe me dizer as quantidades que a gente, que eu mandei variar? De 1.300 a 1.800. De 1.300 a 1.800. Isso aqui tem quanto? 1.500 mais ou menos? É, 1.300. 1.300 nesse? É. Ah, então nós vamos ver a diferença agora, pessoal. Vamos pesar isso aqui, Jojo? Amanda sabe. Bom, então isso aqui está com 1.300. 1.300. Vamos lá, vamos pesar esses dois aqui. Mas olha, pessoal, peixe já chegando a quilo. A, tem dois peixes aí com 1,945 kg. Esse peixe ainda não está com 6 meses, vai fazer dia 25, né? Está com 6 meses. Os dois deu 1,945 kg. 945 gramas. Bom, esse aqui tem 1.300. 972 gramas. Quer pesar só o maior? É, pois pega, porque tem um maior e um menor aqui, né? É o mesmo padrão aí. É, não, mas tem um maior, parece. Vamos ver. Segura aqui, Rodolfo. Tira, deixa o grande aqui, deixa o grande. Se, você grande, diz, né? É, você disse que tá maior, mas para mim tá do mesmo jeito. Mas ele tá gordinho. Tá gordinho, né, Jojo? Ó, pessoal, como ele tá bonito. Bota isso aqui para ver uma coisa. Big fish. Ela tá zerada. Tá zerada, manda aí. Eita, foi-se embora. Vamos ver isso aqui. Um quilo. É. É, realmente. É, realmente, tá maior mesmo. 1,40 kg. É. 1,40 kg. 1,40 kg. 1,40 kg. É. Pronto, pessoal. Esse aqui só tem 1.000. Esse aqui só tem 1.300. Um monte de pesado em um, pra saber se ele tá pesando mais de quilo, porque o outro é. É, né? Esse aqui tem 1.000 e quanto? Nesse aqui, tu lembra? 1.300 também? É, eu acho que 1.800 tem naquele de lá. É? Esse aqui é 1.300 também, tem certeza? Então vamos ver se tá o mesmo peixe. Vamos lá, joga a ração para ver se eles vêm. Sim, gordinho. Ó, gordinho. Esse aqui vai ser bom, gordinho, olha. Se enganaram, vai, gordinho, vai. Vai, gordinho. Vai, gordinho, vai, gordinho, vai, gordinho, vai. Eita, gordinho, agora deu certo. Eita. O maior. Agora veio. O maior. Mas tá bonito o peixe, viu? Deixa o Rodolfo botar aqui na, dentro da. Bota uns três que aí tem mais. Bota uns três aí. Vai estar bonito. Pronto. Três peixes, pessoal. Mostra, vamos mostrar pro pessoal. Vamos mostrar os peixes pro pessoal. Ah, depois vocês tiram e mostram, né? É, depois a gente mostra. Pra mas, rapaz. 2,935 kg. 2,935 kg. Agora vamos quase quilo já um pelo outro, né? É. E aí, pessoal, vocês dá para perceber. Escolha a diferença de 1.300 e 1.300, né? É. Então tá um peixe igual aqui. Tá igual. Tá um peixe igual. Tá igual. Fazendo 5 meses, agora dia 25. 6 meses. 6 meses. Dia 25. 6 meses faz dia 25. Agora nós vamos para o que tem 1.800, que é o de lá? É. Então vamos lá pesar o de 1.800. Olha, mostra aqui, Amanda. Que é um. Olha que bichos bonitos, rapaz. Pesa só um, né? Olha, é, só. Vamos pesar um pra ver. Pesa só um pra nós ver? Pode pesar esse gordinho. Pesa, pode pesar todo. Pode. É, qualquer um. Qualquer um, tá quase do mesmo tamanho. A diferença tá muito pouca de um pro outro. Muito pouca mesmo. Quanto? 1,900. 1,100. Mesmo. Nossa, padrão, tá, né? Tá vendo? Ah. Agora pesa o menor pra nós ver, esse menor. Acho que esse, né? Bota esse grande aí. Bota o menor agora. Vamos lá pro menor agora. Quanto? 1,10 kg. 1,10 kg. 1,10 kg? 10 gramas. 1,100, não? Não. 1,10 kg. O outro não deu quase 1,100 kg? Mas rapaz, é 1,10 kg. Diferença de 90 gramas. 90 gramas. Rapaz, tá por igual mesmo. É, tá. Bom, pessoal, são peixes, são tanque com 1.300 peixes. Vamos agora porque tem 1.800. 1.800. É, vamos lá.
Pode sair de perto, senão eles não vêm. É, então vamos ficar um pouco de longe. São sabidos. Olha, eles não. Eu nunca vi ser sabido desse jeito. Não vai ali. Não, mas não vem agora não. Pera, deixa eu vir mais. Deixa eu vir pra cá. Mas ele vem pra cá, porque ele tá botando só pro lado de cá, ele vem. São sabidos, rapaz. São sabidos, não é brincadeira não. Tá vindo? Joga só desse lado aqui que ele vem. Rapaz, ele pega ração, come e faz carreira. Come e faz carreira, né? Agora, gordinho. Vê, capricha, gordinho. Capricha, capricha, viu? Valeu, gordinho. Pronto. Vamos lá, pessoal. Agora vem. Bom, vamos ver agora a diferença aonde tem mais peixe. Já se nota uma diferença já. Já se nota a diferença, né? Nós vamos pesar aqui uns grandes, pessoal. E vamos pesar uns pequenos, viu? Bota os maiores. Tá bom esses três, né? Pronto. Agora vamos mostrar o pequeno. Quantos tem aqui? Três. Três. Vamos lá. Opa, rapaz. Calma. Calma. 2,625 kg, ok? Nós temos diferença aqui por causa da quantidade. Já. Certo? Nós já temos diferença devido à quantidade. Tem 1.800 peixes. Bom, pode jogar lá dentro. Tá, apesar de estar bonito o peixe, né? Dá para mostrar para o pessoal? Vamos mostrar. Vamos mostrar. E aí, esse daí nós vamos pesar agora o menor para vocês verem. Coisa que aqui nesses outros não tem. Não, tem que botar aqui. Pronto, agora vamos ver os menores desse tanque para você ver como é que tá quando a gente bota muito peixe num tanque. Só para que vocês tenham ideia. Eu estou fazendo esse vídeo assim mostrando para vocês para que vocês tenham noção que muitas vezes a gente carrega um tanque com muito peixe e acha que está fazendo resultado e não é. E não é. Pode ser que esse tanque aqui é o que mais come. São agora 500 a mais, né? É. Tem quantos peixes aqui? Três. Três. Vou sentar aqui a balança. São 500 a mais. Três peixes só deu 1,945 kg. Ok, pessoal? Só para que vocês tenham uma ideia, que a gente tem um olho grande. Mostrar aqui. Mostra os pequenos. É um peixe bonito, mas... Devido tem menor, mas tem mais menor. Tem devido menor. À quantidade, olha, né? Fica fora de padrão, olha, também. Tá vendo? Peixe menor. Então esse peixe aí comeram mais ração, cresceram menos e o lucro também vai ser menos. E se vocês observarem, nós fizemos aqui dois tanques de 1.300 peixes cada um. E vocês viram a diferença de peso. Então, nessas avaliações que eu faço, e por quantidade de peixe que eu gosto de testar, fazer todos os testes, e muitas vezes não precisa estudar muito para aprender sobre isso, não precisa aprender tanto, estudar tanto, tanta técnica, tanta burocracia. Você vê aqui ao vivo. Aqui você vê a diferença de quantidade em tanque. Como faz a diferença também no peso e no consumo da ração. Tá bom, pessoal? Então é isso aí. Mas nós temos tanque mais carregado por aqui, Luiz? Tem. Aquele ali tem 2.500, 1.700, 1.400, 2.000. São peixes, pessoal, que não está no ponto de tirar. Nós temos peixe aí que deve estar fazendo 90 dias, dia 25, né? Vamos mostrar esse peixe que está fazendo 90 dias, dia 25, vamos? 90 dias. Dia 25. São esses dois tanques, eu acho. Dali, do outro lado. Seu Rodrigo, só que aí tem um ponto. Eu acho que é onde está o X da questão. Sim. Às vezes, que a gente falou há pouco tempo, tem a questão do investimento em termos de se dedicar estudando, assistindo os vídeos para fazer a construção. Ah, tá. E também na hora de colocar o peixe. Quando a gente termina, já está tão sobrecarregado financeiramente. Sim.
que às vezes não se atenta para um vídeo desse que está mostrando claramente que com menos peixe vai ter um resultado melhor, melhor e acaba carregando o tanque. É verdade. Eu digo isso por experiência própria. Própria, né? Acabei não vendo nenhum vídeo desse na época da construção, só assisti os da construção. Só da construção. Então as outras partes não atentei tanto. Então o importante é assistir, não ter aquela preguiça de passar o vídeo. De assistir ou de tentar assistir só aquele que interessa mais o título ou algo do tipo. É. Então tem que se dedicar a estudar. Bem, bem lembrado o que você está falando. Por exemplo, na área da construção dos tanques, ela tem que seguir à risca aquilo que a gente fala. Não muda nada. Mas você sabia, Rodolfo, e eu vou falar aqui para vocês, que a grande maioria que me assiste não é inscrito no canal? Como é que esse pessoal vai aprender? Me diga como é que vai fazer as coisas. Tem preguiça de assistir os vídeos? Quando você é inscrito, Amanda, o que é que facilita, Amanda? Vai receber os vídeos tudo certinho, né? Porque todo dia tem vídeo novo, então vai ficar sempre atualizado. Sempre atualizado. E não tenha preguiça de assistir se é que você pensa em construir um projeto. Se pensar, não deixa passar nada. Não tenha preguiça de assistir. Eu tenho exemplo aí de pessoas que se dedicaram muito, assistiram os vídeos demais e fizeram um projeto 100% bacana. Não tem como dar errado, não. Não tem como dar errado, né? E tem pessoas que têm preguiça, né? E tem um apartamento, senhor, que o senhor sempre está mostrando o passo a passo de um tanque novo, certo? O pessoal também tem que procurar assistir esse vídeo por completo. Porque às vezes o senhor mostra o passo a passo e às vezes vem algumas perguntas que naquele vídeo está mostrando. Entendeu? Eu estou com gripe aí. E com essa diferença de peso e de quantidade, dá para também o pessoal em casa, que isso é o que eu vou fazer também quando chegar, dá uma calculada para ver. Porque queira que não, são 500 peixes a mais se alimentando. Você pode até fazer em biomassa, a questão de quanto peso vai dar, talvez por causa de 500 peixes, talvez chegue até a mesma biomassa. Mas e a questão da alimentação? Aí tem que ver se vai compensar. Então tem que ir à risca o cálculo. Como você viu a diferença de tanque para tanque. Tem uns que cresceu mais ou menos, outros não conseguiram crescer. Porque a gente não está falando só de ração, está falando de oxigênio também. São 500 consumindo mais oxigênio. Sim. Então, com certeza esses dois tanques aqui, o lucro dele vai ser muito melhor do que esse aqui. Não tenha nem dúvida. Isso aqui comeram muito mais ração e cresceram menos. Quer dizer, o urso está... Vamos dizer que nós temos aqui 60% de peixe bom, de 900 a quilo. Mas nós vamos ter aí 40% que vai estar de 300 até meio quilo. Aí, no caso aqui está dando 600 e teve peixe que deu só 600 e poucas gramas. Tá, aí quando chegou também a clientela que quer um peixe acima de 800, de 1 quilo, não vai encher os olhos, né? Então vai ser mais difícil de vender também. Então não precisa querer demais. Pode botar 1.300 peixes. Esse aqui está com 50 mil litros, né? Porque nós cortamos essa borda, viu, pessoal? Lembrando que um tanque de 60 mil litros, que é um diâmetro de 8,30 metros, por um metro vocês podem botar até 1.500 peixes, não tem problema. Mas esse só está com 50 mil litros, porque ele era 60 e nós cortamos 20 centímetros. Foi cortado porque o peixe não gosta de uma água funda, nós perdemos muita pressão do oxigênio, o soprador só precisa ter quase o dobro do soprador para... Está aqui, né, o tanto que cortou. Então nós colocamos, está aqui o tanto que nós cortamos, está aqui, ó. Vocês vão ver bem direitinho, está vendo? Ele era aqui, nós cortamos para cá. E nós fizemos uma análise aqui. Eu precisava botar mais sopradores, porque a pressão... E aí eu fiz um quebra-cabeça, foi um estudo danado de novo. E aí eu vi, não faça com 1,20 m, faça com 1 m, e você vai ter um consumo de energia de 30% a menos, porque você precisaria de mais sopradores. Vamos ver lá o tanque que tem 3.000, quanto é isso? 3.500, né? Aí o senhor pergunta a ele, que eu vi que tem Só que esse parece que tem 2.000, que eu estava falando. E 3.500 é 3.600 ali. Vamos ver, ele é quem anota tudo direitinho. Eu gosto de saber das idades. Esse é 90, eu sei que esse é 90 dias, agora dia 25. Eu acho que é a idade que você tem, né? É. Ah, tá. Ah, é? É, mais ou menos mesmo tempo. Ah, tá bom. Vamos ver agora. Rapaz, o senhor tem a mania de sempre querer disputar comigo e sempre me dá uma pisa, mas um dia eu chego lá, viu? Ah, pessoal, ele tem um peixe que vai fazer 90 dias, dia 25 também. Chega, meu. Vem me buscar.
Às vezes eu fico me perguntando, rapaz, o que é que tem de diferente lá? O homem é muito abençoado, porque o peixe dele estira de um jeito que vamos ver, eu não vejo rapaz. O meu estirar. Vamos ver, rapaz. Ah, não vai pegar nesse aqui não. E esse daí? Não, mas tem ração aí, ele não vem não. É, não vem não. Vai. Então aí, vai, pega. Vai, Gordo. Dá ali. Valeu. Pegou. Vamos lá. Vamos ver. Pegou. A minha pergunta agora não é pro pessoal de casa não, é pra você. Seu peixe tá assim, Rodolfo? Tá. Tá? Tá. Olha que beleza, pessoal. Assim, eu fiz uma classificação nele, né? Porque a gente tá com esse probleminha aqui. Olha esse probleminha aí, ó. Ó, pessoal, problema. Tá vendo? Eu tenho dois tanques e tá variado assim. Agora eu tenho um que tá tudo mais ou menos assim, ó. Um tanque que eu classifiquei todinho. Testar de 400 gramas, quase. Bota três peixes desse aí pra nós. E a sacola saiu. Ih, a sacola já não tá aguentando mais, não. Tá aguentando mais, não. Bota. Vamos ver se ele consegue ficar aí. Vamos lá, bota aí. Mostra ali, zerado. Mostra ali, zerado. Vamos lá, vamos ver. E ele deu, quanto, Amanda? 1,240 kg. 220. 3 vezes 4, 12, né? 400 gramas. 405 gramas. 405 gramas, meu jovem. Tá bom? Não, dá mais de 5 um pouco, só tem 3 peixes. Só tem 3 peixes. É, dá mais de 400 gramas passou. 400 gramas. Mas nós temos peixe aí com 200, viu, pessoal? E muito, viu? Não é pouco, não. Com menos de 200. É, olha, esse aqui, ó. Não tem 200, não. Vamos pesar esse daí pra visitar 200 gramas. Vamos pesar. Já botou aí dentro? Bota três também aí pra nós ver. Você vê a diferença de... Vamos lá. Quanto? 540. Não deu nem 200. Não deu nem 200 gramas. Tá entendendo? Então, isso faz parte do alevino e faz parte também da quantidade de peixe, né? Agora, Luiz, esse tanque... Só que como o meu tá na quantidade correta, né? O meu tá 25 por metro cúbico. Aqui é 3.500. 3.500. Vamos ver esse peixe. Eita, agora não tem ração, só vou pegar. Deixa eu ver se ele está ali, que eu acho que lá. É, lá do outro lado ele pega, sim. Sem. Agora, pessoal, nós temos que ter água, viu? De qualidade. Isso é indispensável, né? A água tem que ter boa. Esses 3.500 que tem aqui, quando começar aqui, agora dia 29, dia 30, nós já vamos começar a despesca aqui, nesses 5 tanques, aí nós já vamos diminuir a quantidade daqui. Distribuir melhor, né? Ah, sim. Então já vamos distribuir. Feito isso aí, não precisa de técnica nenhuma, precisa de tudo é conversa fiada. É você encostar a barriga no tanque e acompanhar o crescimento. Faça teste, testes e mais testes que você chega no padrão certo. Ah, sim, sem dúvida nenhuma. E aí também tenho... se tiver com preguiça de fazer uns testezinhos, é só realmente deixar da preguiça de acompanhar os vídeos, né? De acompanhar os vídeos. Se acompanhar, tá tudo certo. Rodolfo está dizendo que tá só assistindo. E se inscrever, né, no canal, pessoal. É porque eu sei o que... Eu sei o que me prejudicou bastante. As coisas que aconteceram, que se eu tivesse a informação... Não teria errado. Alguns detalhes, não teria errado. Não teria errado. Até que algumas informações tinha, mas acabei errando porque eu disse, eu vou pagar para ver, né? Acho que dá certo. Então, pessoal, quem acha não tem certeza. Quem acha, como não tem certeza. Diz. Eu vou lhe falar uma coisa para você. Quando a gente faz um projeto desse assim, como eu fiz esse projeto inteiro, então a gente tem tudo isso projetado, deu trabalho, houve erro e acerto. E quando acertou, as pessoas que querem fazer tem que seguir a risca. Não mude nada para sua conta porque você pode amargar um prejuízo. Tenha dúvida disso. Agora eles estão querendo lá. Ó. O Rodinho vai pegar lá agora. Aqui é o mesmo tempo, a diferença é que está numa quantidade maior, né? Eu mas também o um tanque é maior, né? Eu não sei se é ao mesmo tempo, eu não me lembro muito bem. Desse acho que Luiz que sabe. Luiz, esse peixe é a mesma idade daquele, Luiz? É a mesma idade. É a mesma idade? É. Ah, tá. Então vamos ver. Veio 5 mil para tirar do Miquel Salato, resta 3.500. Rapaz, tá menor. Tá menor. Tá menor. É por causa que tem muito mais peixe. Olha, tá vendo, pessoal? Tá menor. Nós estamos com 3.500 nesse tanque. Olha a diferença daqui. Pesa aí, vamos 3 pesar, peixes, né? Maior e depois menor. Ok?
porque tem muito mais peixe. Tem muito mais peixe. Né? Matar o oxigênio também, né? A quantidade. Eu tenho que dividir depois, né? Vamos lá. Botar os mesmos três que a gente botou lá. Os três maior. Que tá quase do tamanho dos menores de lá. Ainda vai arriscar dizer isso. Ainda vai arriscar dizer isso, né? Deu 875. Dividido para 3. Não dá nem 300 gramas. 3 vezes 3, 9, né? Não deu 300 gramas. Não deu, não. Ali nós tinha que dar 900. Ali deu 400 gramas, os maiores. Agora vamos para os menores aqui agora. Bota 3 menores. E aí, pessoal, vocês vê que hoje, fazer como meu pai sempre dizia, olho grande é visagem, meu filho. Olho grande só vê visagem. E é verdade. Por que eu quis fazer esse vídeo para vocês? Para mostrar para vocês a diferença. 620. Dividido para 3 deu quanto? 200? 200 gramas. 200 gramas. Quase 207 gramas. 207. Faltou uma graminha. Então pronto, pessoal. Acho que eu vou parar por aqui, o vídeo está muito longo, né? Nós vamos encerrar esse vídeo. Vamos dar uma olhada. Esse é a mesma idade ou não? Não, esse aí é um mês mais velho. Esse é um mês mais velho, né? Ah, então eu quero olhar, quero mostrar pro pessoal. Tá com quantos? Esse aqui tem peixe até de meio quilo aqui já. Mas o já tempo? Já tem peixe de meio quilo? É. E a quantidade? É, 4 meses vai fazer. Dia 25. A quantidade, eu acho que... A quantidade aqui... 2.600. Esse aqui eu me lembro. Era 5 mil. É, foi dividido ele, né? Foi dividido para um e para outro, não foi? Foi, só por dois, foi dividido. Não, ou é 2.500, uma coisa assim. Vamos lá, Gomes. A rocha, Gomes. Vamos lá. Vamos lá. Pega 3 maior e depois 3 menor. E o gordinho trouxe na continha certa, viu? 3 maior e 3 menor. Vamos lá. A rede dele é feroz, viu? Vamos lá. 1 quilo e quanto? 1,390. 400 e uns quebrados. Quase meio quilo. É, mas tem de meio quilo. Mas tem de meio quilo, é. Agora vamos para os 3 menores. E o gordinho está com ele aqui dentro da... Então, querer que a Hernânia está seguindo aqueles parâmetros do bar. A quantidade lá menor ainda está dando um resultado muito maior. Não é? Mesmo com um mês de diferença. Mesmo com um mês de diferença. Vamos lá. 3 menor. Pronto, agora vamos para a balança. 3 menor. Aí vai ficar tudo registrado, vocês vão ficar bem direitinho. Quanto? 990. 330 gramas. 330 gramas. O menor. O menor. Mas já que eu fiz esse aqui, eu quero que eu não faça o outro ali. Vamos lá. Vamos lá. Vamos ver o outro, pessoal. Aí parece que não vai, viu? Vai. Eita, Gordinho, tá chegando. A rocha, Gordinho. Aqui tá com quantos, Luiz? É a mesma idade. Mas a quantidade é menor? A quantidade, olha, são os exageros, não? Liga aí. Ó, tem peixe aqui, ó. 600. Pega só esse aqui pra ver. Dá 600 pra cima. Mesma idade daquele. 800. Ó, tem condições? Olha aí, mano. 920 gramas. Tem condições? 800 gramas? 900. Vamos desligar e ligar de novo, que eu tô achando tanto peso. Não, mas tá não. Tá errado não. Não, é porque às vezes no balanço, às vezes trava. Deu não, deu as 900 gramas. É, deu errado, sabe por quê? Mas não é. É um aqui, outro ali que tem esse gramas. Tamanho. Agora vamos pro pequeno também. Algum tá desse tamanho? Algum. Agora vamos. Por sinal, veio um desse aí agora. Né? É, o padrão mesmo tá esse aqui, ó. Vamos. Fica mais alinhado. Veio do padrão, pronto.
Vamos lá. Quatrocentos gramas. Mais de 400 dá, porque tá dando 1,310 kg. 1,310 kg, pois é. Mas eu tô desconfiado que aquele peixe deve ter vindo de algum lugar. Não. Não, tem mais. Tem uns que... Eu tenho mais daquele tamanho? Tem uns que mostram diferença grande. Não, tem, eu já vi já. Eu já vi. Por isso que se der uma classificada, também fica bom. Meio, né? O alevino, ele tem que ter a classificação. Se não pois tem, é, né? Pessoal. Acho que eu agora mostrei tudo, eu vou para a sombra, perto de Jojo, que eu já tá aqui também. Sem querer levar a soja. Olha, pessoal, a bagunça tá grande, depois eu vou mostrar para vocês, já estou vindo. O Rodolfo está fazendo a reforma. E é isso aí, pessoal. Então, o Rodolfo está vindo aqui encerrar o vídeo com a gente, hein, Rodolfo? Então, pessoal, eu queria pedir quero pedir carinhosamente a vocês que não foi inscrito no canal, se inscreva no canal, dê essa força pra gente, pra que a gente, e deixa o joinha, né, Amanda? Ativar o sininho. O que mais, Amanda? Deixar sempre o like, né? Paga alguma coisa pra se inscrever, Amanda? Paga? Não paga nada nem pra se inscrever, nem pra aprender. É de graça, não é? É de graça. Então se inscreve, pessoal. Não custa nada. Se inscreve. Ajuda nós a ensinar mais a mais gente como tá aí pelo mundo inteiro, né? É por ao contrário, se pensar em criar peixe, vai ganhar e muito. Vai ganhar e muito, né? Então, deve se inscrever no canal. Se você não souber, já teve pessoas que dizem, rapaz, não consigo me inscrever no canal. Peça para alguém da vai dar ajuda família, de alguém. Se inscrever, porque assim você vai assistir os vídeos mais na sequência. E assim você vai aprender mais, sim, livrando você de cometer mais erro na sua piscicultura, né? Então, a gente está pedindo aqui carinhosamente que, se puder, se inscreva. Quero mandar um abraço carinhoso para todo mundo que assiste o nosso trabalho, né, Jojo? Para todos os inscritos, para né? todos os nossos inscritos. Estamos chegando aí a 50 mil inscritos. É verdade. Muito obrigado a vocês todos. Compartilhe esse vídeo com seus amigos, com outras pessoas, para que nosso trabalho, o YouTube reconheça o nosso trabalho, né? E divulgue aí para mais pessoas. Tenha certeza de uma coisa. Quando você compartilha com outras pessoas, ativa o sininho né? das notificações. Que o YouTube está mandando para mais pessoas, tenha certeza que aí você já começou a ajudar a outras pessoas que não conhecem esse projeto, que pode ter um projeto amanhã. Tá bom? Então, o vídeo de hoje é esse. Fica todos com Deus. Que Deus abençoe vocês todos. E no lado de todos vocês, uma chuva de bênção mandada por nosso Senhor Jesus Cristo. Ele é, pessoal, o nosso Pai Poderoso. Tchau, pessoal. Fica todos com Deus. Tchau.